O meu desejo é que Deus use a minha vida. O meu desejo é que Deus use a minha vida. Para abençoar o Ângelo. Para benedir o Ângelo. Assim como ele tem me abençoado. Como é que ele ha benedetto me. Essa é a minha oração. Essa é a minha preghiera. Cada vez que eu tocar no ombro amigo.